Eu comecei a escrever no ano de 1970, apenas com 15 anos de idade, mas só publiquei o meu primeiro livro em 1986, já depois dos meus 30 anos. Até agora, publiquei exatos 23 Livros, entre poesia, contos e um romance, acabado de sair. Um, livros esses que foram basicamente publicados em Angola, Portugal e também alguns no Brasil, Itália, Cuba. E para este ano está previsto a saída da minha. Primeira tradução em inglês para uma editora norte-americana. Não sendo eu, obviamente, um leitor europeu, não me é fácil colocar-me Cabalmente no lugar do outro, mas a impressão que eu tenho pelas reações, não só dos leitores, mas também da academia, da crítica literária e intelectual europeia em relação às literaturas africanas, é que Parece esperar-se que nós, escritores africanos, escrevamos basicamente sobre temas ou tópicos como a questão racial, a questão colonial, etc. De modo geral, parece que os escritores africanos devem ficar. Limitados, confinados a certos temas locais, de algum modo exóticos, para serem considerados escritores africanos. E esta impressão que eu tenho é uma impressão que não me, que não me agrada e com a qual eu pessoalmente através dos livros que tenho escrito procuro questionar quando necessário algum algum mas ainda muito muito limitado de um modo geral os leitores portugueses eu não diria até os leitores mas as editoras, a imprensa, enfim, as instâncias de difusão e validação das manifestações artísticas e literárias, no caso, limitam-se a dois ou três nomes quando há, uma, há um número maior de autores angolanos que... Justificam ser publicados não apenas em Portugal, mas internacionalmente mesmo. Eu sei, é claro, todos sabemos, que nem todos os autores de um país têm potencial para alcançar o mercado internacional, mas o interesse que se nota em Portugal e outros países pelas literaturas ou pela literatura angolana na minha opinião ainda é, é bastante limitado eu creio que sim isso é não só natural como inevitável não é desde logo embora haja pontos de contacto com a realidade, por exemplo, das antigas colónias, das outras antigas colónias portuguesas em África, também há muitas peculiaridades que são, digamos, tratadas necessariamente pelos autores angolanos, que distinguem, portanto, as suas obras das obras dos outros escritores africanos de língua Portuguesa. Além disso, certas tendências estéticas e formais da moderna literatura angolana, sem dúvida, a diferenciam bastante das outras literaturas africanas de língua portuguesa. Refiro-me, só para dar uh, um ou dois exemplos, ao grande ao profundo trabalho de recreação linguística feito por autores como luandino vieira ou mais recentemente por boaventura cardoso é, ela é encarada com naturalidade como parte enfim, da realidade, eu vou dizer assim, do sistema, não só nacional, mas cultural, literário de Angola. De algum modo, o eventual sucesso de alguns dos autores que estão hoje na diáspora literária angolana é motivo de. Orgulho eh, pelos cidadãos e pelos outros escritores que continuam a que residem norm, normalmente no país. Eu diria que é uma relação perfeitamente eh, normal entre, entre uns e outros. Bom, neste momento em Angola a principal dificuldade tem a ver com o chamado mercado literário. O número de editoras infelizmente vem baixando em Angola desde a independência, portanto, a quantidade e o volume de publicações também tem diminuído. O livro tornou-se um bem mais caro né? e, portanto, é mais difícil hoje editar e publicar livros em Angola do que foi, por exemplo, nos primeiros 25 a 30 anos de independência. No primeiro ciclo da independência, portanto, entre 75 até ao início dos anos 90, o sistema político e econômico, de economia centralizada, com um grande financiamento público da cultura, etc., permitiu um florescimento das edições. Mas a partir dos anos 90, com a mudança de regime econômico e com a adoção da chamada economia de mercado, as coisas tornaram-se iguais às que, às que ocorrem em todas as economias de mercado. O livro é um produto, não é? é um bem comercial. Quem tem dinheiro compra, quem não tem, infelizmente, não compra. Não é? E portanto, agora, neste momento, essa é a principal dificuldade para os autores angolanos em Angola: não é? É, a, é a edição de livros, é a publicação de livros. Também há uma escassez grande de, de, de livrarias. Um débil ambiente cultural, isso tudo são fatores que, evidentemente, eh, que criam obstáculos ao florescimento da literatura de Angola. Por isso, eh, muitos autores, cada vez mais, ou resolvem viver no exterior e emigram, ou então. Uh, estão permanentemente em trânsito né? entre Angola e um país qualquer estrangeiro, que no nosso caso, uh, basicamente, é, é, é de, de Lisboa. Né? Bom, no meu caso. A única dificuldade é aquela que eu mencionei na resposta anterior. Né? É, há menos editoras em Angola neste momento, os livros estão mais caros, né? é, o mercado, portanto, é, ficou mais, mais reduzido. Né? É, assim mesmo, a minha editora portuguesa, que é a Caminho, tem uma associada em Angola e isso permite que os meus livros também saiam em Angola por essa associada da Caminho, o que não será o caso, infelizmente, de outros, de outros autores. Né? Eu creio que sim, quero acreditar que sim. Embora, como escritor angolano, evidentemente a minha primeira ambição é ser o mais conhecido possível pelos leitores do meu próprio país. Né? Mas estou satisfeito e orgulhoso com o acolhimento que os meus livros têm tido até agora entre os leitores angolanos. sim a literatura angolana moderna digamos assim afirmou-se a partir da segunda metade do século XX e foi fortemente influenciada pela situação histórica e pela situação política que Angola vivia na altura. Angola na altura era ainda uma colónia portuguesa e os movimentos nacionalistas começavam a, a fermentar naquela altura, sobretudo em meados do século XX, após a Segunda Guerra Mundial, com a influência de correntes não só intelectuais. Mas também políticas e ideológicas, etc., em, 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 em vigor naquele período. Né? E por isso mesmo, a literatura angolana moderna formou-se estreitamente vinculada a esse desejo de independência dos angolanos, a essa luta. Dos angolanos pela sua independência, né? pela sua libertação. Portanto, houve desde sempre um, uma vinculação muito estreita entre eh, a chamada nacionalidade literária angolana e o nacionalismo político angolano. Né? Portanto, a literatura angolana moderna surgiu sob o signo. Dessa luta e sob o signo do nacionalismo político e, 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 e revolucionário. Né? Hoje, quase 50 anos após a independência, evidentemente a situação histórica, social, política, etc., transfigurou-se né? normalmente Angola é um país independente e, portanto, já não se torna necessário essa vinculação entre eh, nacionalidade literária entre literatura e nacionalismo político e afirmação identitária nacional não é? há portanto outros problemas que são, que são abordados e tratados pel, pelos pelos autores atuais Eu gosto realmente de escrever narrativas curtas. O conto não é? talvez seja também uma característica que tenha a ver com a tradição cultural africana, onde a oralidade é muito forte, o conto, a história está presente nas nossas vidas. Não é? é nós costumamos nós escritores angolanos costumamos dizer que não nos faltam histórias porque estamos rodeados de histórias por todo lado né é, precisamos é de engenho para contá-las bem não é talvez essa minha preferência venha uh, resulta disso é, mas certamente que uma outra circunstância mais prosaica também joga alguma alguma influência nisso é a é questão do tempo para escrever né até há dois anos atrás eu tinha mil e uma outras ocupações né fui estava dedicado à política tinha funções públicas era professor universitário, fazia publicidade, então não tinha realmente muito tempo para, para novelas. Não é? É, por isso talvez é que o, a minha primeira novela é, só tenha saído recentemente, há poucas semanas. <laughs> é vou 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 fazer aqui uma vou contar uma história né eu comecei realmente a escrever poesia a escrever e a publicar poesia né só uns anos depois é que me verdade também pelos contos mas desde que comecei a fazer contos praticamente deixei de publicar poesia original, não só de publicar mas até de escrever. Escrevia muito pouco, né? Ia escrevendo sem grandes pretensões de organizar novos livros, etc. Estava realmente concentrado no conto. Em 2020, quando a pandemia da COVID-19 se declarou, de repente eu retornei à poesia. Foi algo que eu não planifiquei, não não, não, não planejei, mas que se me impôs. Voltei a escrever poesia e filo de maneira quase desesperada, frenética, né? e de tal maneira que. Aprontei um livro até o final de 2020, que saiu em 2021, Diário do Medo. Um livro que está a fazer o seu percurso em Portugal, no Brasil, e já com algumas traduções em vista. Né? E continuo a escrever. Muita poesia. Né? Eu só posso atribuir isso realmente ao caráter essencial da poesia. Né? Eu creio que não é realmente um acaso, não é impunemente que a poesia seja, juntamente com a música, um dos gêneros artísticos primordiais uma das primeiras formas artísticas pelas quais os seres humanos se manifestaram foi sem dúvida a música e a poesia, né? Deve ser então porque a poesia é, é visceral é essencial, né? Então o que a poesia me dá é, é isso é essa sensação de constituir uma uma, uma uma resposta né aos desafios essenciais e a pandemia colocou nos a todos novamente perante esses desafios essenciais o desafio da vida e da morte né? não há desafio mais essencial do que esse não é e enquanto a ficção o conto o romance me permite Outro tipo de, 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 de divagações, eh, reflexões, etc., eh, talvez não tão viscerais, não tão essenciais como é eh, a poesia. Né? Bom. Hum... Eu uso a ironia na minha ficção, basicamente, não tanto como, como, como mecanismo para, para suavizar a crítica social, que também está muito presente na minha obra ficcional, mas, sem dúvida, como uma estratégia de comunicação. Por um lado, não né? não podemos esquecer-nos que a democracia nas nossas sociedades é uma realidade incipiente e é uma realidade sob constante ataque, né? suscita muitos muitos debates e portanto talvez sejam necessárias estratégias de comunicação para produzir a crítica que se impõe a crítica necessária eh, de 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 uma tal maneira que ela possa eh, circular e ser e ser, e, e ser recebida e, e, e acolhida né a, a ironia contribui para isso né mas ao mesmo tempo a ironia também é um sinal de compaixão né eu acho que a crítica social não precisa necessariamente de deixar de ser compassiva, né? Como escritor angolano eu eu, eu critico a minha própria realidade, a minha própria sociedade, os meus próprios cidadãos, né? Portanto eu rio de mim mesmo, né? E isso é um sinal de compaixão que eu acho que uh, também faz parte da, poesia, da, da, da literatura né? e da vida. Vou ser breve, porque este é um assunto é talvez um dos assuntos da, da ordem do dia, não é? no debate intelectual em curso. Né? Eu começo por dizer que estou de acordo com a necessidade da reescrita da história. Estou de acordo também com a necessidade de valorizar e afirmar determinadas identidades que são historicamente, que têm sido historicamente discriminadas, perseguidas, etc. É, mas, é, além disso, sou também capaz de compreender a razão de ser do ressentimento. Né? Acho que o ressentimento é talvez o primeiro impulso para a luta contra as injustiças. Né? O que eu não estou de acordo é quando nós eh, transformarmos essas lutas pela reescrita da história, pela revalorização de certas identidades em eh, estratégias de afirmação sectárias e de afirmação exclu excludente que impossibilite o diálogo entre, entre todos, né? é, não estou absolutamente de acordo com uma certa tendência para o, o enclausuramento, né? que cada grupo se fecha em si próprio, alimenta as polarizações é, com os outros grupos. É, isso eu considero que é, pode Tornar, pode converter certas, certos discursos, certas reações, certas críticas em, em, em novas inquisições. Bem, Luanda é uma cidade africana global há muitos séculos. É uma cidade com quase 500 anos. Foi um dos principais portos de embarque de africanos levados como escravos, principalmente para as Américas. Portanto, é uma cidade ligada ao mundo há muitos séculos. Né? Nesse sentido, eh, Luanda é uma cidade eh, cosmopolita secular. Né? Portanto. Eu nas minhas obras limito-me a apresentar isso. Não preciso de argumentar nem de defender essa bandeira porque ela é uma cidade africana global há muito tempo. Duas notas. A primeira é que a imigração Intra-africana, em termos estatísticos, de números, é muito maior do que a atual onda de imigração africana para a Europa, sobretudo através do, do, do Mediterrâneo. É, lamentavelmente, é, a, a imprensa e as instituições e os políticos europeus uh, apresentam, tendem a apresentar a imigração através do Mediterrâneo como o principal problema uh, relacionado com, com, com esse fenômeno quando, quando não é. A imigração interna em África é muito maior, muito mais problemática também. Essa é a, essa é a, essa é a segunda nota. Normalmente, nós africanos com razão eh, criticamos eh, as, a, a atitude, a política geral eh, da Europa em relação aos imigrantes que provêm de África. Eh, Vejas agora eh, as demonstrações que, a pretexto da guerra na Ucrânia demonstram que há uma espécie de solidariedade uma espécie de humanismo seletivo, não é? O que é profundamente lamentável, diga-se, né? Mas, eh, ao mesmo tempo, era esse o aspecto que eu queria mencionar. Mesmo entre nós, na circulação intra-africana, também eh, os nossos estados não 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 não, não ficam bem na fotografia, né? também há muita intolerância, muita xenofobia, né? muitas dificuldades à movimentação dos imigrantes africanos dentro dos nossos próprios países. é um é um drama, é um drama a é, que é preciso, no meu entender, prestar uma maior atenção. Bem, essa é uma alusão a um grande poema de um grande poeta moçambicano, José Craveirinha. Ganhou uma das primeiras edições do Prémio Camões de Literatura, que é o, o mais importante prêmio das literaturas em língua portuguesa. José Craveirinha tem um poema chamado Quero Ser tambor. A personagem desse meu livro faz uma alusão, então, a esse, a, esse, a esse poema. O que ele quer dizer é que a literatura tem de ser um meio de eh, chamar atenção, né, eh, e para os problemas que existem, convocar todos para, para, para a luta, né? Eh, que no fundo é o que faz um tambor, né? quando nós tocamos um tambor é para chamar a atenção, convocar, etc. O grande líder africano, líder do PGC Organização que dirigiu a luta pela independência da Guiné-Bissau e Cabo Verde, também contribuiu para a luta de libertação em Angola. É, Amilcar Cabral, né, que era também um grande intelectual, foi recentemente reconhecido pela BBC como um dos mais importantes, uma das mais importantes figuras. Da história do século XX, né, eh, tem uma frase que é a seguinte: A melhor coisa que os portugueses nos deixaram foi a língua portuguesa. Isso quer dizer o quê? Que, eh, como nos nossos países, basicamente, Guiné-Bissau, Angola, Moçambique, etc. O um único caso diferente será Cabo Verde, onde há um crioulo único, né? Santo Tomé também. Né? Mas os nossos países são plurilingues. Né? Ao lado do português, há um sem número de línguas africanas. No entanto, nenhuma delas é uma língua falada maioritariamente por qualquer grupo e que possa tornar-se no veículo de comunicação nacional, que possa ser portanto nacionalizada. A única língua que cumpre essa função é uma língua que é de origem estrangeira, que é o português. Por isso, não só Angola, mas todas as antigas colônias portuguesas usaram o português como Fator de unidade nacional. Não é? É... E o que é que nós fizemos? Quando eu digo nós, angolanos, moçambicanos, guineenses, etc. Usamos a língua portuguesa para combater contra o próprio opressor português. Por isso eu digo que a língua portuguesa foi, em primeiro lugar, um fator para a nossa própria... Libertação. Né? E também é hoje o grande fator de unidade nacional dos angolanos. É a única língua que permite que todos os angolanos de norte a sul se comuniquem uns, uns com os outros. Né? E é a nossa primeira língua de comunicação internacional, porque o português, como sabe, é falado por. Oito nações, né? É... Agora, não é o português de Portugal, não é? Tal como aconteceu no Brasil, onde se constituiu uma variante brasileira do português, o mesmo está em curso em Angola, em Moçambique, etc. Uma nova variante que está em curso, não é E que acabará por por desafirmar-se. Só para finalizar, a influência africana e angolana na língua portuguesa é outro, é outro elemento, é outra realidade pouco divulgada, mas efetiva também há séculos. Não é? A chamada variante brasileira do português é fortemente influenciada pelas línguas angolanas levadas pelos antigos escravos, Quimbundo, congo e Umbundo. Ao nível não só dos vocábulos, centenas de palavras da variante brasileira do português provêm dessas línguas, dessas línguas angolanas, né? como até na, na sintaxe, né? na pronúncia, a pronúncia brasileira é muito mais aberta do que a pronúncia portuguesa como a minha pronúncia como o angolano né? isso é fruto da influência africana na língua portuguesa não se pode dizer que haja há casos isolados nomeadamente Traduções para alguma dessas línguas de obras originalmente escritas em português. Um dos best sellers, uma obra icônica da literatura angolana, a novela Quem Me Dera Ser Onda, do escritor Manuel Rui, traduzida para dezenas de línguas, inclusive o, inclusive o japonês. Né? teve uma edição bilíngue em Angola, português umbundo, não é? é? Mas eu, mas não há outras ou muito mais obras e nenhuma certamente originariamente escrita é, num, só numa língua é, só numa língua africana. Há há um debate sobre isso, há reivindicações sobre isso. É, há quem defenda isso. É, mas a verdade é que não não se concretizou ainda. Não posso indicar aqui algum exemplo. Né? É, não basta reivindicar isso. Né? Para escrever um livro em qualquer língua, é preciso dominar essa língua. Né? E a verdade é que muita gente que tem o discurso de volta às origens, de volta às tradições, defende a revalorização dessas línguas, princípio político absolutamente correto e justo. A verdade é que também não domina essa língua o suficiente para ensinar ou para escrever. Não é? Portanto, o debate torna-se muito demagógico às vezes, o que o que não ajuda a própria afirmação dessas línguas não sei não lhe posso não lhe posso responder né talvez o que eu possa dizer é que é, a sociedade angolana é uma sociedade muito aberta né uma sociedade diversa internamente né mas muito aberta por vários fatores né é, aberta ao, ao, ao mundo não né? é, e portanto ela irá ela não tem ela limites né ir, ir, irá para onde tiver dia né